Gente, vamos fazer o teste hoje do liquidificador Mondial. Ele tem 1,750 ml, tem 5 velocidades, tem o filtro, mas hoje eu não vou usar o filtro. Então, eu coloquei água só mesmo para fazer o teste e vou testar na velocidade 2. Então, como vocês podem ver, a potência é muito boa. Ele é bem prático para lavar. O fio, na hora de guardar, tem como você enrolar na parte de baixo. E eu realmente gostei bastante do produto. Fiquei muito satisfeita com a minha compra. Tchau, gente!